Salve, salve, rapaziada! Que saudade de vocês! Saudade desse rolê! Vamos fazer um bate-volta aqui no cidade de São Simão. Greitinho no grau. A Hornetão verde. Estamos emprestando uma câmera pra ele. Estamos com o William das ZX6. Estamos com duas Zred 1000. Estamos com a Z750 e a minha Z1000. Faz tempo que eu não dou um rolê, velho. Tô desacostumado. Domingão. Vamos que vamos. Vamos com Deus. Vamos de boa. Vamos curtir o rolê. Já falei pra rapaziada, quem for correr, vai com Deus, vai na frente. Vamos pilotar consciente. E é isso aí. Estamos pegando a Anhanguera, sentido São Paulo. Amaral cais reto, Amaral é louco, velho. Sangue nos olhos, ele é do clube do 299. Na volta vamos emprestar a câmera pra ele. Amaral é sua esposa. Hoje é dia 27, rapaziada. Como vocês passaram o Natal? As X6 aceleraram, moleque. Zed Hornet. Olha o Greitinho, mano. Cê é louco. Cara, é louco, hein, mano? Olha lá o Cretinho. Olha o barrigão do Ida lá, a poupança dele. Já falei que eu não sou de correr, mano. Só dou aquelas esticadinhas lá. Tá ligado? Tal e boa. Vocês já sabem minha história, meu passado. Já sofri pra caramba. Esticadinha do Amaro, velho. Vai brincando, moleque. Vai brincando.
Bagulho anda mesmo, véi. Olha que da hora esse Jeep, mano. Esse verdinho aí na frente, ó. Modelo novo, né? Da hora pra caramba, hein, velho. Passar pelo pedágio, vou torcer para não ter nenhum comando, não ter nada. Thank you.
de sangue no zóio, moleque. Tá de fora, né, velho? Estão ligados. Esse cara é louco, mano. No grau, mano. Nossa senhora.